Voltei, voltei.
ิpõe ali, ó. Olha ali. Olha onde a vetrina está, ó. Agora vocês podem olhar. Agora vai. Vamos lá. Vamos. Até a boia. Vamos lá. Até a boia, vai. Agora é a hora que eu posso remar. Vai. Vamos lá. Posso remar. Vai, com pressão. Vai. Vai, vai, vai.
Aí, vai o gás. É agora. É agora que eu posso remar. Pegar essa besteira, vai. Não, aqui lá eu tenho que ficar controlando, espetando. Aqui eu não preciso, vai. Eu tô chegando mais perto. Vai. Chuta. Chuta. Vai, vai, vai. Volta. Agora é a chegada, né? É.